o João. E o seu adversário também é da equipe Team Case, senhoras e senhores, Gabriel Duarte. Número 2, no vermelho, representando a equipe Team Case, lutando com apenas 30 quilos, senhoras e senhores. Recebam Anderson Daniel! Team Case, senhoras e senhores, recebam Gabriel! Nosso ato central, extra limão. Pessoal, duas, uma pra lá, uma pra cá. Vai, Gabriel, pra cima!
joelho, agora tá acabando, velho. Vamos lá! Segura! Acabando, velho! Levanta a guarda! Levanta a guarda, Biel! Vai, Anderson! Porra, meu caralho! Isso aí, Gabriel! Ô, Gabriel, tira. Salva de palmas mais forte pra esses dois guerreiros! Pra quem não ouviu aí, nos bastidores, a primeira palavra que eu escutei de um deles aqui é: quem ganhou? Quem ganhou? E o vencedor por empate! Muito bom, é isso aí. A Bíblia diz assim, ó, você ensina a criança o caminho que ela deve andar para quando ela crescer, ela não se desviar dele, hein?